Fechadas as urnas em mais 9 estados e as pesquisas de boca de urna indicam a primeira virada da eleição nos Estados Unidos. O candidato John Kerry passa à frente com 77 votos no colégio eleitoral contra 74 de George Bush. Para vencer, o candidato precisa de 270 votos. No entanto, em todos os estados fechados até agora e com boca de urna divulgada, os resultados eram esperados. O que todo mundo quer saber neste momento é o resultado da boca de urna dos estados considerados indecisos, como Ohio e Flórida. E nestes, ninguém arrisca palpites por enquanto. O Jornal da Globo está acompanhando a eleição e volta a qualquer momento com outras informações. Até já. We'll be right back.